Você sabia que o bruxismo dentário também ocorre em crianças? É preciso lembrar que a placa não tem a função de ser mordida. A função da placa é proteger os dentes. Então, nós concluímos que a placa ela também é um lembrete para o usuário manter o controle sobre o apertamento e sobre o bruxismo. Ela lembra ao usuário de não fazer apertamento e não fazer o bruxismo. Nos períodos de alta, o usuário deve perceber que ele não pode baixar a guarda, senão os hábitos do apertamento e do bruxismo irão voltar. Nas crianças, os primeiros sinais de bruxismo são esses ruídos que são feitos principalmente à noite. Para cooperar com a diminuição do bruxismo nas crianças, é interessante promover um ambiente de paz. Muitas vezes, alguns atritos dentro de casa podem levar a esse estresse na criança. Outra forma também é diminuir a intensidade das brincadeiras antes de dormir.